O bruxismo pode ser tratado com o uso do Botox ou da toxina botulínica? Eu tenho recebido vários e-mails com essa dúvida. Eu sou o professor Paulo Coelho e hoje eu vou estar te respondendo. O bruxismo consiste em uma hiperatividade muscular, que leva a pessoa a ficar atritando ou raspando os dentes de cima com os dentes de baixo. Sendo que essa atividade acontece, na maioria das vezes, de forma inconsciente, podendo ocorrer durante o dia ou durante a noite, enquanto a pessoa dorme. O bruxismo é multifatorial e pode estar associado a vários distúrbios no organismo. Por isso, a necessidade de uma boa avaliação clínica. Porém, na maioria das vezes, ele está associado ao alto nível de estresse, bem como à má posição dos dentes. E como consequência do bruxismo, nós podemos observar um desgaste excessivo dos dentes, além da quebra das restaurações, quebra de próteses, amolecimento de dentes, dores de cabeça e dos distúrbios da TM, que é a articulação temporomandibular. O uso da toxina botulínica no controle do tratamento do bruxismo tem se mostrado clinicamente e cientificamente muito eficaz. Pois a toxina funciona como um redutor da hiperatividade muscular, garantindo assim a proteção de toda a estrutura bucal, lábios, dentes, gengivas e gerando um ganho de qualidade de vida àquela pessoa que tem o hábito de ranger os dentes. Reforçando que o bruxismo tem uma causa multifatorial, daí a necessidade de um diagnóstico bem aprofundado para o estabelecimento de um plano de tratamento. Muito bem, eu espero ter ajudado nas suas dúvidas em relação ao bruxismo. Se você tiver mais dúvidas, eu te convido, assine o nosso canal do YouTube e envie todas as suas dúvidas e todas as suas sugestões. Eu vou ficar muito feliz em poder lhe ajudar. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.